Produtos fora da validade, carnes estragadas, insetos e fezes de rato. Tudo isso foi registrado pela Vigilância Sanitária do Recife durante uma operação de fiscalização realizada em conjunto com o PROCON no Bom Preço, próximo à pracinha de Boa Viagem. Encontramos de imediato produtos vencidos, né? Que infelizmente é gravíssimo, né? É crime inafiançável. Nestas imagens feitas pelas equipes de fiscalização, é possível ver os problemas de umidade e higiene do depósito. Os fiscais encontraram até veneno de rato próximo aos alimentos e material de limpeza, à venda sem registro. Outra irregularidade é com relação à compactadora de lixo. A máquina que prensa caixas de produtos deveria funcionar na parte externa do lugar. O pior problema que nós encontramos realmente é um compactador de lixo que fica dentro dos alimentos, junto com os alimentos. Então isso é bastante grave e faz com que realmente tenha a presença de insetos, baratas e ratos. 306 quilos de produtos considerados impróprios para o consumo foram apreendidos e o supermercado interditado por 4 dias. Nós encontramos produtos vencidos dentro das câmaras, né? Tem um produto vencido, tem uma câmara que onde eles acondicionavam carne e pão também, né? Carne, sorvetes. Já encontrei produtos que não estavam congelados no ponto certo, tá entendendo? E verduras também, que não estava boa, as frutas. Já vi muitas vezes barata, ratos pequenininhos, mercadorias, os frios, fora de embalagem, com embalagem violada, queijos vencidos. Outro supermercado vistoriado foi o RM Express, no bairro de Setúbal. De acordo com a Vigilância Sanitária, o estabelecimento tinha um açougue que funcionava sem autorização. Além disso, a padaria apresenta condições precárias de higiene. O supermercado foi interditado parcialmente, até que todas as exigências sejam atendidas. De março até agora, a operação já realizou 18 interdições totais e 4 parciais de supermercados no Recife.